ali, só ali na paragem do autocarro, lá. Thank you.
aqui. Deixa eu ver onde é que eu meto. Não. Meto tudo de volta também. Thank you.
lentuças. Deixou-me de gravar. Deixou-me de gravar, ele às vezes faz isso. É que eu não estive a olhar para lá, só espero que tenha gravado quando o Gonçalo passou. Porque ela às vezes salta demasiado. Onde é que estou contigo? Pois. Mas o pé da Anabaião, a Anabaião está a atravessar a rua. As entidades estão sem sentir. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano com Vatican Media e Vatican News.
Passamos a transmitir a partir deste momento, esta quarta-feira, 2 de agosto, o encontro do Papa Francisco com as autoridades, a sociedade civil e o corpo diplomático no Centro Cultural de Belém, em Lisboa, no âmbito da 42ª Viagem Apostólica Internacional para a JMJ Lisboa 2023, que se realiza de 1º a 6 de agosto na capital portuguesa, portanto, até o próximo domingo. Nossa saudação àqueles que nos acompanham pela página web Vatican News em língua portuguesa, web Rádio Vaticano, aqueles que nos acompanham pelo Facebook e pelo YouTube, as emissoras de rádio e televisão em conexão conosco, nossos amigos de língua portuguesa no continente africano, no continente asiático e os amigos de Portugal e de todo o Brasil, e nos Estados Unidos. Sejam todos bem-vindos dos estúdios da Rádio Vaticano Raimundo Lima, desejando a você, amigo ouvinte, telespectador e internauta, uma boa quarta-feira. Portanto, dentro de instantes, o encontro do Santo Padre, o Papa Francisco, com as autoridades, a sociedade civil e o corpo diplomático no Centro Cultural de Belém, em Lisboa. Vale destacar, este será o primeiro discurso do Papa Francisco em terras portuguesas. Destacamos que a Jornada Mundial da Juventude tem como lema Maria levantou-se e partiu apressadamente. E vale lembrar também que o Papa Francisco visita Portugal pela segunda vez, após a visita ao Santuário de Fátima, ocorrida nos dias 12 e 13 de maio de 2017, por ocasião do centenário das aparições da Beata Virgem Maria, Nossa Senhora na Cova da Iria. O Papa Francisco é o quarto pontífice a visitar Portugal. Depois de São Paulo VI, em 1967, João Paulo visitou o país em três ocasiões, em 1982, 1991 e no ano 2000, e Bento XVI em 2010. Portanto, o Papa Francisco visitou Portugal em 2017, nos dias 12 e 13, por ocasião do centenário das aparições de Nossa Senhora na Cova da Iria, e volta, desta vez, para a Jornada Mundial da Juventude. O Santo Padre chegou na manhã desta quarta-feira a Lisboa, onde 1 milhão de jovens peregrinos de todos os continentes o esperam para participar na Jornada Mundial da Juventude. Santo Padre acaba de chegar, portanto, à sala onde se encontram as autoridades, representantes da sociedade civil e o corpo diplomático para este aguardado encontro, como dissemos, ocasião em que o Santo Padre dirigirá o seu primeiro discurso em terras portuguesas. Santo Padre se desloca e, portanto, chega à sala numa cadeira de rodas. E todos de pé, então, aplaudem o Santo Padre, dando as boas-vindas ao ilustre visitante. Santo Padre, ladeado pelo presidente de Portugal, o senhor Marcelo Rebelo de Souza, que, por primeiro, dirigirá, então, um breve discurso antes de ser dada a palavra ao Santo Padre. Um longo aplauso, caloroso aplauso dos presentes ao pontífice, dando as boas-vindas ao Papa Francisco. Todos se assentam e teremos, como dissemos, o discurso do presidente da República Portuguesa, o senhor Marcelo Rebelo de Souza. Ouçamos. Santo Padre, hoje, em Lisboa, Portugal acolhe-vos de braços abertos por 5 inesquecíveis dias. Acolhe o vosso testemunho de dignidade das pessoas, entre elas e na relação com a natureza, de esperança, de paz, de fraternidade, de procura das periferias, de luta contra fomes, misérias, opressões, abusos, xenofobias, intolerâncias, exclusões dos deserdados destes tempos. E convosco acolhe de braços abertos os jovens católicos, mas também crentes de várias crenças e não crentes, vindos ao apelo
das vossas palavras. Porque convosco a vossa voz tornou-se maior do que o vosso povo. Não adormecei. É a vossa mensagem para os jovens. Não vos acomodeis. Não vos instaleis. Erguei-vos contra as injustiças. Defendei-vos de tudo o que é mundanidade, imobilismo, conforto, fechamento. Deixai a vossa marca neste mundo. Não permitais que vos roubem a vossa alegria e a vossa juventude. Ousai sonhar grande. Santo Padre, é neste mesmo espírito que Portugal quer viver a vossa presença e a vossa mensagem. Nestes 5 dias e para além deles, conforme o lema da jornada, levantar-se e partir apressadamente. Levantar-se, que nunca é tarde, para olhar para os outros, hoje e amanhã, ainda mais do que ontem. Partir apressadamente, urgentemente, porque o essencial está sempre por cumprir. Santo Padre, Portugal está, com a coragem do vosso testemunho, ao serviço de toda a humanidade. Acabamos de ouvir o discurso do presidente de Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa, dando as boas-vindas ao Papa Francisco. Ele é o presidente de Portugal, foi eleito em 24 de janeiro de 2016 e reeleito para um segundo mandato em 24 de janeiro de 2021. Temos na sequência o discurso do Santo Padre. Acompanhamos, portanto, o discurso do Santo Padre às autoridades políticas e religiosas, corpo diplomático, empresários e representantes da sociedade civil. São cerca de 1.000 pessoas presentes. Acompanhamos o discurso do Papa Francisco. Esse, o seu primeiro discurso em terras portuguesas. Senhor Presidente da Assembleia da República. Senhor Presidente da República, Senhor Presidente da Assembleia da República, Senhor Primeiro-Ministro, distintos membros do governo e do corpo diplomático, ilustres autoridades, representantes da sociedade civil e do mundo da cultura, senhoras e senhores, saúdo-vos cordialmente e agradeço ao Senhor Presidente o acolhimento e as amáveis palavras que me dirigiu. Muito acolhedor, Presidente. Obrigado. Estou feliz por estar em Lisboa, cidade do encontro, que abraça vários povos e culturas e que, nestes dias, se mostra ainda mais universal. Torna-se, de certo modo, a capital do mundo. A capital do futuro, porque os jovens são o futuro. Isso condiz bem com seu caráter multiétnico e multicultural. Pense, por exemplo, no bairro da Mouraria, onde convivem pessoas provenientes de mais de 60 países. E revela os traços cosmopolitas de Portugal, que afunda as suas raízes no desejo de se abrir ao mundo e de explorá-lo, navegando o rumo a novos e amplos horizontes. Não muito longe deste lugar, no Cabo da Roca, está gravada a frase de um grande poeta desta cidade: aqui, onde a terra se acaba e o mar começa. Durante séculos, acreditou-se que lá estivessem os confins do mundo. E em certo sentido é verdade, porque este país confina com o oceano que delimita os continentes. Lisboa conserva o abraço e o perfume.
Lisboa tem cheiro de flores e de mar. Lisboa tem cheiro de flores e de mar. Eu gosto, eu gosto. Un mare che è molto più di un elemento paesaggistico. Un mare che, molto più di un elemento paesaggistico, è un appello che non cessa di ecoar no ânimo di cada português, podendo una vossa poetisa celebrá-lo come mar sonoro, mar sem fim, mar sem fundo. E outro poeta rezava assim: Deus do mar, dai-nos mais ondas, Deus da terra, dai-nos mais mar. À vista do oceano, os portugueses são levados a refletir sobre os imensos espaços da alma e sobre o sentido da vida no mundo. Nesta linha, gostaria também eu de partilhar convosco algumas reflexões, deixando-me levar pela imagem do oceano. Segundo a mitologia clássica, o oceano é filho do céu Urano. A sua vastidão leva os mortais a olharem para cima, elevando-se para o infinito. Ao mesmo tempo, porém, o oceano é filho da terra, Gea, que abraça, convidando assim a envolver de ternura todo o mundo habitado. Com efeito, o oceano não liga apenas povos e países, mas também terras e continentes. Por isso, Lisboa, cidade do oceano, lembra a importância do conjunto, a importância de conceber as fronteiras, não como limites que separam, mas como zonas de contato. As grandes questões hoje, como sabemos, são globais e já muitas vezes tivemos de fazer experiência da ineficácia da nossa resposta às mesmas, precisamente porque o mundo, diante de problemas comuns, se mantém dividido ou pelo menos não suficientemente unido, incapaz de enfrentar juntos aquilo que nos põe em crise a todos. Parece que as injustiças planetárias, as guerras, as crises climáticas e migratórias correm mais rapidamente do que a capacidade e, muitas vezes, a vontade de enfrentar em conjunto tais desafios. Lisboa pode sugerir uma mudança de ritmo. Em 2007, foi assinado aqui o homônimo Tratado de Reforma da União Europeia. Nele, se lê que a União tem por objetivo promover a paz, os seus valores e o bem-estar dos seus povos. Mas vai longe, afirmando que, nas suas relações com o resto do mundo, contribui para a paz, a segurança, o desenvolvimento sustentável do planeta, a solidariedade e o respeito mútuo entre os povos, o comércio livre e equitativo, a erradicação da pobreza e a proteção dos direitos humanos. Final da citação. Não se trata apenas de palavras, mas de marcos milhares no caminho da comunidade europeia, esculpidos na memória desta cidade. Este é o espírito do conjunto, animado pelo sonho europeu de um multilateralismo mais amplo do que o mero contexto ocidental. Segundo uma etimologia que é objetivo de discussão, o nome Europa derivaria de uma palavra que indica a direção do Ocidente. O certo é que Lisboa constitui a capital mais ocidental da Europa continental, lembrando a necessidade de abrir caminhos de encontros mais vastos, como, aliás, Portugal já está a fazer, sobretudo com os países de outros continentes irmanados pela mesma língua. Espero que a Jornada Mundial da Juventude seja para o velho continente, velho, podemos dizer, ancião continente, um impulso de abertura universal. Cioè, impulso de abertura que divenga più giovane. Um impulso de abertura que se torna mais jovem. Na verdade, o mundo tem necessidade da Europa verdadeira. Precisa do seu papel de construtora de pontes e de pacificadora no leste europeu, no Mediterrâneo, na África e no Oriente Médio. Assim, poderá a Europa trazer para o cenário internacional a sua originalidade específica. Vimos-la delineada no século passado quando, do crisol dos conflitos mundiais, fez saltar a centelha da reconciliação,
tornando verdadeiro o sonho de se construir o amanhã juntamente com o inimigo de ontem, o sonho de abrir percursos de diálogo e inclusão, desenvolvendo uma diplomacia da paz que extinga os conflitos e acalme as tensões, capaz de captar o mais débil sinal de distensão e de o ler por entre as linhas mais tortas da realidade. No oceano da história, estamos a navegar num momento tempestuoso e sente-se a falta de rotas corajosas de paz. Olhando com grande afeto para a Europa, no espírito de diálogo que a caracteriza, apetece perguntar-lhe: para onde navegas se não ofereces percursos de paz, vias inovadoras para acabar com a guerra na Ucrânia e com tantos conflitos que ensanguentam o mundo? E ainda alargando o campo, que rota segues, Ocidente? Que rota segues, Ocidente? A tua tecnologia, que marcou o progresso e globalizou o mundo, sozinha não basta. E muito menos bastam as armas mais sofisticadas, que não representam investimentos para o futuro, mas empobrecimento do verdadeiro capital humano, que é a educação, a saúde, o Estado social. Fica-se preocupado ao ler que, em muitos lugares, se investem continuamente os recursos em armas e não no futuro dos filhos. Isto é verdadeiro. Dizia-me o economo, alguns dias atrás, que a melhor renda de investimentos é na fábrica de armas. Se investe-se mais nas armas e não no futuro dos filhos. Sonho uma Europa, coração do Ocidente, que use o seu engenho para apagar focos de guerra e acender luzes de esperança. Uma Europa que saiba reencontrar o seu ânimo jovem, sonhando a grandeza do conjunto e indo além das necessidades imediatas. Uma Europa que inclua povos e pessoas com a sua própria cultura, sem correr atrás de teorias e colonizações ideológicas. Isso nos ajudará a pensar nos padres fundadores da União Europeia. Estes sonhavam grande. L'oceano immensa distesa de acqua. Com a sua imensa vastidão de água, o oceano recorda as origens da vida. No mundo evoluído de hoje, paradoxalmente, tornou-se prioritário defender a vida humana, posta em risco por derivas utilitaristas que a usam e descartam. A cultura do descarte da vida. Penso em tantas crianças não nascidas e idosos abandonados a si mesmos, na dificuldade de acolher, proteger, promover e integrar quem vem de longe e bate às nossas portas, no desamparo em que são deixadas muitas famílias com dificuldade para trazer ao mundo e fazer crescer os filhos. Também aqui apetece perguntar: para onde navegais, Europa e Ocidente, com o descarte dos idosos, os muros de arame farpado, as mortandades no mar e os berços vazios? Para onde navegais? Para onde ides se perante o tormento de viver vos limitais a ofender remédios rápidos e errados, como o fácil acesso à morte, solução cômoda, que parece doce, mas na realidade é mais amarga que as águas do mar? E penso em tantas leis. Penso em muitas leis sofisticadas sobre a eutanásia. Mas Lisboa, abraçada pelo oceano, oferece-nos motivos para esperar. A cidade da esperança. Há uma maré de jovens que se espraia sobre esta cidade acolhedora. Quero agradecer o grande trabalho e generoso empenho
empenho empreendidos por Portugal para acolher um evento tão complexo de gerir, mas fecundo de esperança. Pois, como se diz por aqui, ao lado dos jovens não se envelhece. Jovens provenientes de todo o mundo que cultivam anseios de unidade, paz e fraternidade, jovens que sonham, desafiam-nos a realizar os seus sonhos bons. Não andam pelas ruas a gritar sua raiva, mas a partilhar a esperança do Evangelho, a esperança da vida. E se, em muitos lugares, se respira hoje um clima de protesto e insatisfação, terreno fértil para populismos e conspirações, a Jornada Mundial da Juventude é ocasião para construir juntos. Reaviva o desejo de criar coisas novas, fazer-se ao largo e navegar juntos rumo ao futuro. Vem à mente algumas palavras ousadas de Fernando Pessoa: navegar é preciso, viver não é preciso. O que é necessário é criar. Trabalhemos, pois, com criatividade para construirmos juntos. Imagino três estaleiros de construção da esperança. Três estaleiros de construção da esperança onde podemos trabalhar todos juntos, unidos. O ambiente, o futuro e a fraternidade. E com isso concluo. Santo Padre conclui assim o seu primeiro discurso em terras portuguesas, no âmbito desta sua 42ª viagem apostólica internacional. Ambiente, futuro e fraternidade. O ambiente Portugal partilha com a Europa muitos esforços exemplares na defesa da criação. Mas o problema global continua extremamente grave. Os oceanos aquecem e das suas profundezas sobe à superfície a torpeza com que poluímos a nossa casa comum. Estamos a transformar as grandes reservas de vida em lixeiras de plástico. O oceano lembra-nos que a existência humana é chamada a viver de harmonia com um ambiente maior do que nós. Este deve ser guardado com cuidado, tendo em conta as gerações mais novas. Como podemos dizer que acreditamos nos jovens se não lhes dermos um espaço sadio para construir o seu futuro? Este é o ambiente. Segundo, o futuro é o segundo estaleiro de obras. E o futuro são os jovens, mas muitos fatores os desanimam, como a falta de trabalho, os ritmos frenéticos em que se veem imersos, o aumento do custo de vida, a dificuldade de encontrar uma casa e, ainda mais preocupante, o medo de construir família e trazer filhos ao mundo. Na Europa, e em geral no Ocidente, assiste-se a uma triste fase descendente na curva demográfica. O progresso parece ser uma questão que diz respeito ao desenvolvimento técnico e ao conforto dos indivíduos, enquanto o futuro pede para se contrariar a queda da natalidade e o declínio da vontade de viver. A boa política pode fazer muito nesse sentido, pode gerar esperança. Com efeito, não é chamada a conservar o poder, mas a dar às pessoas a possibilidade de esperar. É chamada hoje, mais do que nunca, a corrigir os desequilíbrios econômicos do mercado que produz riquezas, mas não as distribui, empobrecendo de recursos e de certezas os ânimos. É chamada a voltar a descobrir-se como geradora de vida e de cuidado da criação, a investir com clarividência no futuro, nas famílias, investir nos filhos, a promover alianças intergeracionais, onde não se apague o passado, mas se favoreçam os laços entre jovens e idosos. Isto devemos retomar, hein? O diálogo entre jovens e idosos. A isto mesmo faz apelo o sentimento da saudade portuguesa, que exprime nostalgia, desejo de um bem ausente
que só renasce em contato com as próprias raízes. Os jovens devem encontrar as próprias raízes nos anciãos, nos idosos. Neste sentido, é importante a educação, que não pode limitar-se a fornecer noções técnicas para se progredir economicamente, mas destina-se a introduzir numa história, transmitir uma tradição, valorizar a necessidade religiosa do homem e favorecer a amizade social. O último estaleiro de esperança é o da fraternidade, que nós cristãos aprendemos do Senhor Jesus Cristo. Em muitas partes de Portugal está ainda muito vivo o sentido de vizinhança e solidariedade. Contudo, no contexto geral de uma globalização que nos aproxima, mas não nos dá uma fraternidade, uma proximidade fraterna, somos todos chamados a cultivar o sentido da comunidade, começando por ir ter com quem vive ao nosso lado. Com efeito, como observou Saramago, o que dá verdadeiro sentido ao encontro é a busca, e é preciso andar muito para se alcançar o que está perto. Como é bom voltar a descobrir-nos, irmãos e irmãs, trabalhar pelo bem comum, deixando para trás contrastes e diferenças de visão. Também aqui servem de exemplos os jovens que nos levam, com o seu grito de paz e anseio de vida, a derrubar as rígidas divisórias de pertença erguidas em nome de opiniões e crenças diversas. Soube de muitos jovens que cultivam aqui o desejo de se fazerem próximo dos outros. Pensam na iniciativa Missão País, que leva milhares de jovens a viver no espírito do Evangelho, experiências de solidariedade missionária em zonas periféricas, sobretudo nas aldeias do interior. Especialmente nei villaggi all'interno del paese andrai a trovare molti anziani soli. Sobretudo nas aldeias do interior, indo ao encontro de muitos idosos sozinhos. Quero agradecer e encorajar a tantos que na sociedade portuguesa se preocupam com os outros, nomeadamente a igreja local, e que fazem tanto bem mesmo longe dos holofotes. Sintamos-nos chamados, todos juntos, fraternalmente, irmãos e irmãs, a dar esperança ao mundo em que vivemos e este magnífico país. Com estas palavras, Deus abençoe Portugal. O Santo Padre conclui agora sim o seu primeiro discurso em terras portuguesas. O Santo Padre tinha anunciado precedentemente concluir o seu discurso, evocando as três palavras, o ambiente, o futuro e a fraternidade. Depois decidiu, então, continuar assim, concluindo o texto previamente preparado. Um longo aplauso que caracteriza o encerramento desse discurso, discurso esse que foi, em vários momentos, interrompido pelos aplausos dos presentes. Vale ressaltar o discurso do Santo Padre a autoridades políticas e religiosas, ao corpo diplomático, empresários e representantes da sociedade civil. São cerca de 1.000 pessoas no Centro Cultural de Belém, em Lisboa, neste encontro com o Santo Padre. O Papa Francisco, ao lado do presidente de Portugal, o Sr. Marcelo Rebelo de Souza. Destacamos este o primeiro discurso do Santo Padre em terras portuguesas, no âmbito desta sua 42ª Viagem Apostólica Internacional, viagem esta por ocasião da JMJ, Jornada Mundial da Juventude, Lisboa 2003. Prossegue o aplauso caloroso dos presentes ao Papa Francisco, que neste momento, então, se retira. Destacamos, Santo Padre vive assim o seu primeiro dia em terras portuguesas, nesta 42ª Viagem Apostólica Internacional, onde permanecerá em Portugal até o domingo, dia 6, até o encerramento da Jornada Mundial da Juventude. Santo Padre tinha tido precedentemente um encontro com o presidente no Palácio Nacional de Belém, precedente a este encontro com o Corpo Diplomático, Autoridades e Sociedade Civil, portanto, a visita de cortesia ao presidente da República no Palácio Nacional de Belém, após a sua chegada a Lisboa.
Portanto, na sequência, este encontro que acabamos de acompanhar, e logo mais às 16h45, hora local, 12h45 do horário de Brasília, o Papa terá um encontro com o primeiro-ministro na Nunciatura Apostólica. E às 13h20 do horário de Brasília, 17h20 hora de Portugal, 13h20, 1h20 da tarde do horário de Brasília, o Papa presidirá as vésperas com os bispos, sacerdotes, diáconos, consagrados e consagradas, seminaristas e agentes pastorais no Mosteiro dos Jerônimos. Convidamos você, amigo ouvinte, telespectador e internauta, a acompanhar a nossa transmissão. Não nos resta que agradecer a todos que estiveram conosco dos estúdios da Rádio Vaticano, Raimundo Lima. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo.